Não. E hoje deu boa, olha. Peixe da sexta-feira aí tá garantido. Olha o pintado. Tá crescendo o pintado. Olha. Tá pegando bem direitinho. Uhum. Olha a boca do bicho. Tem cuidado que tem presa já, olha. Tá ficando bonito o pintado, ó. Ô Gabi, presta atenção. Isso aqui volta pra água, como aqui soltando. Deve ficar com 10 quilos aqui. Espera aí. Filma pro peixe, chega pra perto. E volta pra vida. Vamos embora. Vai dar os ovos de lado. Chega pertinho, vem aqui. Ovos de lado aqui, ó. Foi! Esse aqui é carnudo. Fica quieto, pô. Olha. Olha o tamanho do tilápia. Esse aqui vai pro moio. Esse vai pro moio. Vou errar só dois. Esse vai soltar. Tira da mão. E solta. Esses três vai pro moio. Aqui também vai. É pouca gente, só dois dá. Vou soltar esse outro também para ele crescer. Aqui vai. É o dois maior, né? Que tá lá. É. Olha! Isso aqui fica para outra cesta. Vamos embora. Agora aqui. Aqui é o moio. Olha. Tamanho. Aqui não é peixe de meio de feira não. O cara aqui sabe que é sadia. Olha, para criar pré-al.